Fala galera, aqui é o El Mago. Vamos começar mais um vídeo. Dessa vez, as oitavas de final do campeonato de 1v1 lá em Paris presencial. Aqui tá o chaveamento pra vocês: Steam Albi versus Astu. E é isso, velho. É melhor de três, aquele que ganhar dois jogos primeiro se qualifica para a próxima fase, para as quartas de final. Por enquanto, o único jogador que já está nas quartas de final da competição é o Ragácio, velho. O Astu tá jogando com o Shellor de Inteligência e o Steam Albi, não sei do que tá jogando, mas tá com bastante resistência ao fogo ali, velho. Já colocou o Marpoador, deu blindagem, evoluiu. Ok. Tem 4 PAs ainda e 2 PMs, o Steam Albi. O Steamer deve estar de força. Escudo eles aéreos em Steamer. Às vezes é pra fechar a resistência que os caras colocam, né, velho? Vai saber. No último jogo ele tava usando escudo de dano corpo a corpo. Dano de arma, mano. E nem tava batendo muito de arma. Nem vi ele bater de arma, o Steam Albi, contra o Cookie Brilha, mano. Inclusive, o Steam Albi eliminou ninguém mais, ninguém menos que o Cookie, tá? O Astu já vai bufando o Synchro dele ali. Já são dois buffs. Mas tá muito exposto esse Synchro aí, velho. É uma bresca que ele vai fora. Vai deixar aí mesmo, Astu? Eu quero ver tu esquecer depois do Vral que eu te dei. Ai, papai, macetei. Já tá no level 3 Arpoadora. Lá vem o Steam Albi, mano. 9 PA, 6 PMs e um sonho pra ele. E obviamente vai mandar o 5 embora, mano. Tá muito exposto. Ih, ele tá de sonar, velho. É, mas vai matar, né, mano? Vai matar, eu acho. Steamer de Int também, tá? Resistência ao fogo do Steamer, 44%. Do Astu, 31% só. Rolou uma tortinha ali no Synchro, tá vivaço. Chega a vez do Astu, proca o último turno de Pretec pra ele. Já deu teletransporte, bufou o Synchro. Lá vem a perturbação, imagino. É o que ele faz, perturbação, ponteiro. Vai ser ponteiro e suspensão temporal, talvez? Não, liberou. Curioso. Tá, removeu. Ele não passou ponteiro, foi de propósito? Ai, passou com 4 PA o Astu. É, o Astu tá nervoso, hein, mano. Tinha que ter dado ponteiro antes de remover, né, mano? Pra procar o dano extra. Enfim. Segue o baile. Passou com 4 PA nosso xelinho, velho. Acontece, mano. Acontece muito. Ele deu uma de mago? Cara, isso é normal quando você joga de Shellor, velho. O turno é muito curto pra essa classe. Talvez ele ficou pensando em alguma forma de proteger o Synchro, ou se ele ia rebobinar ou não, enfim. Muita coisa pra fazer, né? Lá vai o Astu, mano. Ele tá lagado? Não tá, não. Já colocou o novo Synchro, bufou perturbação. Ponteiro. Agora sim fez certo, né? Fenda temporal, andou de lado. E bufou uma fuga. A Arachne deve ficar na frente aí também, sei lá. Dá pra tirar o Ébano, né? Se quiser. O Marfim. Ele quer, ele quer. Ele quer, ele quer. Já tirou. Não era melhor ele ter sincrado, já que o Synchro tava pra morrer? Cara, depende. Tipo, se você considerar que o Steamer gastou os PAs dele e as ações dele pra finalizar o Synchro. É um mecanismo de defesa do Shellor também, vamos concordar? Tipo, o Shellor perdeu a oportunidade de bater com o Synchro? Perdeu. Mas o Steamer, em vez de bater no Shellor, bateu no Synchro. Então, isso também é uma defesa, né? Chega a vez do Astu, mano. Lá vai ele. Removeu, procou o ponteiro. Já manda a perturbação novamente. Tem 8 PAs ainda. Outro ponteiro. Boleta de Shellor, talvez? Torta. Soco. Confusão. 3.654 de vida pro Steam Albi. O Astu ficou no glifo da cenoura pra ser curado. E é isso, mano. O Astu tá de Dokoku? Não tá. E o Steamer, sim.
Por que o cara tá girando no baixo colado? Eu já falei, pra fechar a resistência, mano. Deu uma pirataria, agora sim ele bateu colado aí, ó. Ficou bonito ver o Shell usando todos os PA. Teve um turno que ele não usou, né, mano? Já mandou o teletransporte o Astu, chegou, removeu. Passou bastante dano agora. Tome perturbação. Tem que bufar o 5, hein, Astu? Mandou a trap. Mandou o rollback, perfeito. 3 buffs no 5, ponteiro. Ampulheta de Shellor. E é isso. Passou bastante dano no Steamer, velho. 3.459 de vida pro Astu. 2.772 de vida pro Steam Albi, mano. Mas tá do lado do seu Batiscafo ali, né? Vai ganhar muito escudo, mano. Esse time é complicado. Eu acho que tá difícil pro Astu, mano. Apesar de eu não ser o grande fã do Steamer de Int. Colocou uma guardiã, grudou no Shellor, deu couraça. E toma o martelinho aí, ó. A Soclava se curando, mano. Filha da mãe, né? Martelo bateu no Shellor, bateu na própria torre, se curou, uma torre escuda a outra, uma torre cura o Steamer, e aí é muito difícil ser Shellor, né? Já são 4 buffs no Synchro, mano. Removeu o Astu. Perturbação. Pode dar, sei lá, ponteiro, regelamento e torta? Sei lá, velho. Difícil, hein, mano. Não, mandou teletransporte, vai sair fora. Remover o próprio cúmplice ali com desmotivação, não sei por quê. E o Steamer talvez finalizou de novo o Synchro, mano. Talvez. Com certeza finalizou o Synchro. Droga. Segundo Synchro perdido, mano. Aqui vai dar Steamer no primeiro jogo, certeza, velho. Steamer é muito difícil, mano. Esse mapa é muito ruim também, muito pequeno. O cara ficar no meio das três torres aí parado, só precisa passar o turno, tá ligado? Não precisa fazer mais nada pra ficar full vida, escudado. Difícil demais ser Astu nesse momento. Já botou um novo Synchro, trap, cúmplice, trocou, bufou o Synchro. Confusão. Vai dar uma fuga. Tem 5 PA pra fazer nada o Astu agora, velho. O Steamer já se puxa, manda aquele sonar. E lá vem ele. Bufou o Synchro mais uma vez com as fugas. 2.300 de vida pro Astu. Mas tinha águia tá com vida. Vamos ver. Teletransporte de cria ali de lado. Vai invocar um cúmplice. Perturbação. Ponteiro. Suspensão temporal? Não. Soul Shell, suspensão temporal. Engelamento. Não deu engelamento. Ah, engelamento é a variante do suspensão temporal. Como é que fala? Cacete. Da perturbação. Tá, o Steamer vai batendo no Shellor, mano. Puxou a guardiã. É isso que é bizarro, mano. O cara simplesmente fica parado no meio das duas torres e ganha muita defesa, mano. Olha isso, ó. 360 de cura e 350 de escudo, mano. É muita coisa, pô. É muita coisa. E ainda foi curado pelo Dococo, mano. Eu já sei que o Astu perdeu aqui, velho. Ele também já deve saber.
Buffou o Synchro ali com Fenda Temporal e o Synchro vai de ralo agora ou não? Não, vai direto no Shellor, né? Xing Hao que tá com 50% de resistência ao ar, mano. Nem que ele faça uma sincrada de 4 buffs, ele mata esse Shimmer. É, meus amigos, a vida do Astu tá complicada nessa partida aqui. Já deu o Xing Hao 1-0, mano. O F do Shellor é falta de jogo de vida? É complicado. Ele vai sincrar, eu acho, mano. Se quiser, ele sincra. É só andar aqui, ó. Andou aqui, teletransporte no Batiscafo, ele sincra com 4 buffs. Mas tá com 900 de vida, né, doidão? Vai fazer o quê? Tá, ele vai tentar viver pro próximo turno. E aí no próximo turno ele tenta finalizar com 5 buffs. Bateu muito no ponteiro agora. Caralho. Será que o Shellor consegue, mano? Se o Astu ganhar esse jogo aqui, eu vou ficar incrédulo, velho. Eu acho muito improvável, mano. O Shinobi vai ficar no meio dessas duas torres, vai evoluir uma delas e dar blindagem se quiser, tá ligado? É muita coisa pra fazer, mano. Fez nada disso. Valente também o Shinobi. Podia jogar mais safe, né? 340 de vida pro Astu. É agora ou nunca, Astu? 5 buffs, mano. Lá vem a sincrada. Mas, obviamente, ele não mata, tá ligado? É impossível dele matar, coitado. Botar uma trap, ativar. Não, sincrou mesmo. 1.600 de dano no sincro. Tem 5 PAs ainda do Astu. Tá com 300 de vida. GG, bora pro próximo jogo e é isso. Digo mais, mano. Se o Astu tivesse entrado de Dokoku, que ele ficou com grande dúvida, ele estaria com uma quantidade de vida um pouco mais considerável. Já teve 3 Dokoku no turno. No jogo. O jogo estaria bem equilibrado se ele tivesse de Dokoku. Tá ligado? Porque o Steamer tá de Dokoku. E, então, você considera as 3 curas do Dokoku, dá essa diferença de pontos de vida entre os dois. Na verdade, agora o Astu estaria ganhando se ele tivesse de Dokoku. Mas se é muito relativo, né, mano? GG, 1-0 pro Steam Albi. Bora pro segundo jogo. Até o próximo vídeo. Você que viu pelo YouTube, deixa o like aí, se inscreve no canal. É nóis, valeu, falou. Fui!